Isso aí, pessoal, tô aqui com o Eduardo, ele veio de Curitiba pra jogar aqui o YCS, como vocês podem ver, ele foi muito bem, pegou top 16, ganhou a primeira, pulou pro top 8 e venceu aí o... Venceu a primeira rodada e perdeu no top 8. Firefish. Contra um Firefish, ele tá jogando aqui de Harps, vai fazer um deck profile. Fica à vontade, Eduardo. Ok. Então, a princípio, a gente jogou com 3 Channeler, né? Uma carta muito útil no deck, faz todos os level 4 e level 7 do deck. 3 Dancer. As Dancer, elas são muito útil, principalmente quando é deck que usa muito back row, você acaba limpando duas cartas só com o efeito dela, com o campo, claro, né? Queen. 3 Queens. As Queens também são muito importantes pro deck, né? Que acaba buscando o campo, ela tem uma força de ataque acima já da média, né? Normal. E também acabaram também definindo várias partidas, principalmente contra decks que utilizam o campo. 3 Lady One, não quis usar a Cyber, porque eu acho ela muito, muito mais versátil, porque você acaba utilizando o efeito de Chidori, às vezes com uma dela no campo, a Chidori fica com 2.200, não fica um bicho tão fácil de ser batido. 1 Pet Dragon, normal, acho que 2 eu acho meio desnecessário. 2 Monk. Monk eu acho muito útil, principalmente com Steric, Steric Sign. É de graça, né? Você traz um level 4 e depois busca mais 3. Geralmente você traz esse cara aqui, que é o Zephyrus, e você acaba já, também já tendo combos pra você utilizar depois, né? Aqui a gente fecha os monstros. Spells, como a gente falou, 3 Sinos são muito útil, né? A carta ganha 3 e não faz nada, o cara, tipo assim, só se o cara der um DD Crow ou sei lá, estiver jogando de GB que ele vai remover ela, é muito difícil o cara negar o efeito dela. Então é muito útil. 3 Hunting Ground, carta que acaba sendo a coisa mais chata pro oponente, principalmente o cara que tem back row lá e acaba limpando tudo ele lá, ele acaba ficando puto da cara. É, todo mundo que joga contra a Arpia reclama que leva muito Typhon. É, exato. É, então, mesmo assim, ainda eu uso 2 Typhon, principalmente Tank, você não tem como dar no teu turno, no turno do cara, então você tem que utilizar pelo menos 1 Typhon. Ou então, por exemplo, se o cara levar Channeler, você acaba levando... Faz chain, então você acaba utilizando ele muitas vezes. Até por exemplo, skill drain, coisas do gênero, que acabam atrapalhando, então acaba sendo útil ainda místico, né? Por mais que você destrua muita coisa. Egotis, uma só, acho que não é desnecessário jogar mais que uma. É, a Steric busca também, né? Ficar reciclando. Então não há necessidade de usar mais que uma. Um Dark Hole, por mais que muita gente não utilize, até uma carta a mais pra você utilizar o Monk. E um Book. Book muito versátil aí. É, versátil. Né? Ganhou pra mim algumas partidas, principalmente contra o Hieratic. Tá. Steric Part. Vejo gente jogando com 2, mas eu acho bobeira, porque é uma carta que ganha jogo sozinha. Aí eu comprei uma, opa, na mão aqui, opa, voltou tudo, volta, faz tal, vários exis e ganha a partida. Então eu acho que é uma das melhores cartas do jogo, principalmente se tiver com uma Sino. Você descarta a Sino, adiciona 3, ainda faz special de tudo na mão, cara. É muito foda. Então, 3 Steric Part são cartas muito, muito versáteis. Aqui uma surpresinha para os oponentes, eu tava jogando com 3 Ícaros. Todo mundo fala assim, Zika, não sei o que, mas o cara leva 1, mas a segunda ele não espera e a terceira menos ainda. Então eu acabei utilizando 3 e foi muito bom para mim. 2 Mirror Force, a princípio eu não ia utilizar, eu tava pensando em fazer uma build de 3 Upstart, mas acabei sentindo um pouco de falta de defesa, principalmente como quando eu perdi, que não veio o monstro. Então eu acabei colocando Mirror Force, até porque existiam vários tipos de deck no torneio, a gente não tem como adivinhar o que vai vir. E também por ser proteção até contra o meu side depois. 2 Fine Chain, Bear, Yamato, é muito bom utilizar isso. Né? Não tem como dizer que não é bom o Fine Chain, eu não deixei de usar Vader para usar Fine Chain, então em todos os torneios. E outra também, Zephyrus, volta ela, então eu acabo utilizando o efeito dela mais vezes ainda.
Uhum. Uma Sony Warner, normal, torrente, mapas. Side deck. Hi-Oh, acho que é. Todo mundo vai utilizar Hi-Oh, né? Não tem como não usar Hi-Oh. Você não tava no site, como... tava na main. Tava no site, tá? Aqui é site, então já. Hi-Oh, né? Tank absoluto, absurdo, né? Todo mundo jogando com tank, todo turno com tank, né? É foda. Então, é uma carta indispensável. De side, pelo menos. Eu não usei de main por falta de espaço, porque senão eu ia usar. 3, Fácil Dina, Hieratic, qualquer tipo de deck que spellbook, coisas do gênero que acabam fazendo special sem ter bichos que possam bater ele, eu preferi usar Fácil Dina. 2 de The Crow, Bujin, Dark World, possíveis Dark Worlds, Fire King, né? Eu peguei uma de Draw. The Draw, o cara, efeito do Fire King, opa, efeito do DD Pro. Tipo, foi uma carta muito útil pra mim no torneio, foi uma das melhores partidas também. Essa que eu comprei, DD Pro, opa, feito. 3 Light Crystal Mirror, Bujin, Lightsworn possíveis, Lightsworns, e também Constelar. Então é uma carta muito útil. Denia Surge, não utilizei no torneio inteiro, não peguei porque eu pensei que ia pegar Spellbook e Machina. Então acabou sendo duas cartas que de repente poderia ter usado outra coisa, mas poderiam ser úteis em outros casos. Mistake, até por causa de tantas tank aqui, coisa que adiciona, todo mundo usa coisa que adiciona, então Mistake é muito útil, muito versátil. Pena que eu não consegui mais, mas eu queria usar mais. Macrocosmos, Mermail principalmente. Uma carta que não tem como jogar como sem ela contra a Mermaid, side, principalmente. Soul Drain, outra para Mermaid, para Bujin, coisas do gênero, Dark World e tal. E uma Dimension of Sur, mesmo caso do Macrocosmos. Extra Deck. Duas Chidori. Ganhava várias partidas para mim. Principalmente pelo efeito dela de voltar pro topo. Então, por voltar pro topo, o cara se perdia ali já. Às vezes o cara baixava qualquer coisa, voltava pro topo e só fazia o que precisava fazer. No próximo turno, o cara ia baixar aquilo lá de novo. Então, é uma carta muito, muito mais 3. Ela é muito mais 3. Tinha bastante gente usando 3 Chidores em vez de 2. Sim, eu pensei nessa possibilidade também. Mas eu acabei utilizando 2, até por causa de outras situações. Eu também nunca fiz 3, nunca consegui fazer 3, mas 2 é muito, muito, pelo menos 2 foi necessariamente necessário. 1 Exceeded Knight ganhou pra mim a partida contra o Pugin no top. Por mais que tava meio dominado, mas ela acabou decidindo a partida mesmo. 2 Abyss Dweller. Só pergunta pra mim, por que 2 Abyss Dweller? Mermail. Mermail. Não tem outra coisa pra dizer, Mermail. 1 Ark. Eu queria usar 2 também, mas vou ficando com 1 mesmo. Uma Jin. Efeito muito importante dela, de ressuscitar o Warp Match. Não tem como ficar sem ela no extra. Zero Fine. Uma das melhores cartas também do extra. Acaba negando o efeito do oponente e ganha a partida por, né, pelo ataque que ela acaba acumulando. Cowboy, outra carta também que ganha a partida também, então não tem como ficar sem Cowboy no extra. Maestroke, o cara tem que no mínimo presença de campo, ele tem, ele vai ficar em defesa, não vai levar arc, né? Então o cara vai, pelo menos vai ter que gastar alguma coisa pra que ele fique no campo, fique no fim do campo. Ouroboros, falaram pra mim por que eu não uso pet. Eu prefiro Ouroboros, porque Ouroboros eu acabo tendo vantagem. Ou eu volto pra mão do oponente, ou descarto uma carta da mão do oponente, ou removo alguma coisa. Então pra mim ela ganhou a partida também. Uma perdi por causa que eu mandei um beast pra depois o cara ter alvo, mas não foi muito, muito bom esse quadro. Um Pearl, todo mundo fala pra mim por que Pearl? Eu falo, ele tá aqui pra alguém gastar alguma coisa. Só pra isso, só. Ele só serve pra isso. Pra não gastar os outros monstros. Um Dracosac.
normal também de extra deck de Arthur. É, um Master of Dates, né? Contra deck que realmente seta muita coisa, ele é muito bom, muito versátil. E um Big Eye, também muito importante também durante todo o campeonato. Então, esse aqui é o nosso deck RP. Eu acredito que não seja perfeito, mas é um deck muito, muito bom, principalmente hoje que nós temos vários Fire Kings e muita deck que seta coisa, então ele acaba limpando e ganhando muita vantagem. Ele te rendeu um PlayStation 3, uma vaga, um tapete, acho que foi bom, né? Tá bom, acho que tá bom. É isso aí, valeu Eduardo, boa sorte na próxima aí, a gente se vê no Nacional. Com certeza. E é isso aí. Por mim, vocês já são vencedores, só por ter testado aí, então topado, e parabéns, parabéns. Okay, mesmo. Valeu. E até a próxima.